que acontece para quem tem apneia, hipopneia e tem ronco? Você tem uma diminuição da oxigenação no cérebro. A pessoa está ali dormindo, diminui o oxigênio. Então, instinto de sobrevivência, o coração, vou morrer, então vou disparar. E nisso dá o que, né, doutor? Dá infarto, problemas sérios de coração. A alteração de pressão arterial. Isso leva a quê? AVC. Aí a pessoa fala assim, eu quero emagrecer, mas ela não dorme bem, ela não produz o hormônio da saciedade à noite, que é feito quando a pessoa está dormindo, e aí o que ela vai fazer? Eu vou comer mais, eu vou compensar na comida. E aí ela vai desenvolver síndromes metabólicas, diabetes tipo 2, vai ter mais gordura no fígado, vai ter maior tendência a ter lesões musculares, alterações de libido, diminuição de testosterona e até o Alzheimer. Por quê? Porque você diminui a sua concentração, você vai ter mais esquecimentos pela essa falta de oxigenação e isso levar futuramente ao Alzheimer. Inclusive o Alzheimer também está relacionado com a presença dessas bactérias gengivais com perda óssea, já foi provado isso, que é a periodontite, a evolução da gengivite. Então, quantas questões na boca que a gente pode tratar e prevenir problemas de outras doenças.